Pode? Adoro. Eu senti uma coisa estranha. Era isso? Vamos lá no Seixo de Luz e passar lá um pouco mais devagar. Ah, tá. Fecha a porta. Só dá um rec dela.
Segue aí. Não, cara. Você deve estar também. Ó, vou passar a mão aqui, já me cortei na cabeça. Aqui por dentro? Ai, é. Viu? É, tá cheio de... A gente foi, na hora que tava vindo, que tava desviando, meu, o negócio foi tipo, meu, eu desviei, sabe como? Viu, a gente tirou bem em cima, né? Tirou em cima, né? Cadê o Anderson? Não sei também. Mas, não, então, isso que eu tô falando, cara, perfeito. Que na hora que a gente tava vindo, a gente desviou é muito perto, cara. Sim, sim. É que negócio, quer dizer, se você já vem lançado pra bater com essa adrenalina. É. Aqui acaba de nascer mais rápido. Aqui dá uma. Nossa, aqui você dá uma. Isso que você tá com. É. E aqui dá uma. Saiu sangue da minha boca. O capacete subiu com tudo. Deve ter batido alguma coisa ali. Não, mas o. Aquela paradinha ali ajudou pra caralho. Não sei, porque você não consegue segurar a cabeça. Ainda bem que eu pude. Ainda bem que eu pude. Qual a pior parte? Cara, foi assim, tipo. Quando a gente desviou, eu fiquei meio... Mas enfim, foi. Era aquela parada, foi. É, não, a parada foi. Aí eles vieram, tipo, pra arrumar um negócio e eu falei, mano, deixa. E você, tipo, sabe que parou. Ainda bem que deu um tempo pra gente respirar, se concentrar. A adrenalina tava mil. Agora que tá baixando, dá os tremeliques. Não, agora é assim, amanhã parece que tomaram uma surra. É, amanhã vai estar bem dolorido. Já tá dolorido aqui, o pescoço, ombros. Sim. Não, sentiu não. Que o cinto deu uma queimadinha. E o pipoco do vidro? Nem ouvi. Não ouviu, não. A adrenalina é tanta que... Não, mas o barulho... Dá a impressão que é a da batida mesmo. Não, na hora eu achei que eu tinha me fudido, na verdade. Não sei. O antes, aquele segundo antes ou quando não, bateu? Não, na hora, porque dá um... Tá. Sim. E esse foi em câmera lenta? Tipo... Não foi. É. A hora que eu vi que ia bater, já acionei. É. Parabéns. O pulso, tá bom? Tá. Não, é porque... Qual é o... A função também do cinto? Segurar teu corpo ali. Não, porque mas segurou, isso daqui, total, eu já tô cara. Na perna. Tô na perna. Não, cara, fixo. Meu sangue tava mas, assim, tipo, por meu dentro, coração tava 300. Esôfago, fígado, tudo. Agora, meu, até entrar em ordem agora de novo. Mas uma cerveja você põe no bicho. É isso aí.
dentro. Não vai, né?